acaba de abrir a sessão extraordinária da Câmara desta quarta-feira. Na pauta, 7 medidas provisórias, além disso, destaques ao projeto do cadastro positivo e também está na pauta o projeto que regulamenta a criação de municípios no país. Vamos acompanhar a sessão. Que no sábado passado realizaram no Rio Centro um grande encontro das herdeiras. Eram quase 20 mil mulheres do Brasil e fora do Brasil que ali estavam prestando seu culto, os agradecimentos e também fazendo com que todas nós mulheres nos emocionássemos demais pelo compromisso que a igreja ali tem assumido. Tivemos palestra que tratou de vários assuntos, então eu não poderia deixar de fazer esse registro e, ao mesmo tempo, agradecer a Deus por esta igreja. Então fica aqui o meu abraço grande à nossa pastora Jussara e também ao pastor Marco Antônio. Giovana de Sá.